e este presidente. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento dos seguintes e-mails. Do senhor Júnior Silva, solicitando a inclusão do terminal metropolitano São Gabriel no edital de concessão dos terminais do móvel metropolitano. Senhor Alessandro Benevides de Almeida, solicitando cumprimento do quadro de horários da linha 411C no terminal São Benedito de Santa Luzia. Senhor Mário Gonçalves Félix, solicitando a recuperação da ponte localizada na rua Abel Saturnino Melo, do bairro Mingu. Senhor Júnior, solicitando pavimentação asfáltica da BR-381 no bairro Borba Gato. Da senhora Marli Claudina do Amaral, solicitando melhoria das condições do tráfego, liberação dos pontos de retenção e das interdições parciais totais a rodovias federais no Estado, com atenção especial para a BR-381. Senhora Maria José Fonseca de Oliveira, solicitando melhoria de condições na BR-381. Senhor Lucas Silva, melhoria do sistema no móvel metropolitano. E senhor Cláudio Alexandre Lima, pavimentação da rodovia MG-437. Matéria recebida e designação de relator. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, as quais foi designado como relator deputado Duarte Bexi. Projeto de lei 294-2019. Projeto de lei 785-2019. Projeto de lei 1221-2019, todos de relatoria do deputado Duarte Bexi. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei 2471-2021, em turno único, da denominação de Grande Sertão Veredas, a rodovia MG-402, que liga os municípios de Pintópolis e Urucuia, de autoria do deputado Arlen Santiago. Nós opinamos pela aprovação na forma do substitutivo número 2. Bom, eu deixo de apreciar a proposta de emenda apresentada pelo deputado Arlen Santiago, pois foi contemplada no parecer. Projeto de lei 28. Em votação, projeto de lei pelo processo nominal, como vota o deputado Celino Sintrocel. Deputado Celino Sintrocel, vota sim, presidente. Como vota o deputado Duarte Bexi? Voto sim, senhor presidente. Meu voto também é sim, está aprovado. Projeto de lei 2855-2021, da denominação 3 da rodovia MG-413, Liga Aragaria, ao Estado de Goiás. Deputado Raul Beinei, pela aprovação na forma substitutiva número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Relatoria, deputado Duarte Bexi. Em votação, projeto pelo processo nominal. Como vota o deputado Celino Sintrocel? Deputado Celino Sintrocel, vota sim, presidente. Como vota o deputado Duarte Bexi? Voto sim, senhor presidente. Também voto sim, projeto está aprovado. Projeto de lei 3295, declara... Eu já fiz esse aqui agora. Araguari. Ah, não, é mesmo. Então, projeto 2947... Não, esses aqui, esses dois eu já li. 2947-2021, da denominação rodovia MG-414, que liga a Araguari e divisa do Estado de Goiás. De autoria do deputado Raul Belém, pela aprovação com a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, cuja emenda nós votaremos em separado. De relatoria do deputado Celino Sintrocel. Projeto de lei. Em votação, projeto de lei pelo processo nominal, como voto deputado, salvo emenda, como voto o deputado Celino Sintrocel. Voto sim, presidente. Como voto deputado Duarte Bexi. Voto sim, senhor presidente. Também voto sim, projeto está aprovado, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Como voto o deputado Celino Sintrocel. Voto sim, presidente. Como voto o deputado Duarte Bexi. Voto sim, senhor presidente. Também voto sim, projeto está aprovado. Projeto de lei 3295-21, turno único, declara de utilidade pública, associação comunitária evangelistana com sede no município São João Evangelista, deputada Rosângela Reis, pela aprovação em sua forma original. Em votação, projeto, como voto o deputado Celino Sintrocel. Voto sim, presidente. Como voto o deputado Duarte Bexi. Sim, senhor presidente. Também voto sim, projeto está aprovado. São todos meus.
Passamos à ordem do dia, na segunda fase, a continuação da segunda fase, requerimento número 10.324, requerimento número 10.463, requerimento 10.464, requerimento 10.465, requerimento 10.467, requerimento 10.486, requerimento 10.510, requerimento 10.558, requerimento 10.561, requerimento 10.577, requerimento 10.582, requerimento 10.606, requerimento 10.610, requerimento 10.613, requerimento 10.617, requerimento 10.623, requerimento 10.690, requerimento 10.701, requerimento 10.745. Em votação os requerimentos, cada um por sua vez, como vota o deputado Celinho Sintrocel. Presidente, deputado Celinho Sintrocel vota sim em todos os requerimentos. Obrigado, deputado Celinho Sintrocel, todos os requerimentos do ano 2022. Como vota o deputado Duarte Bexi? Sim, em todos os requerimentos, senhor presidente. Obrigado, deputado Duarte Bexi. A presidência também vota sim a todos os requerimentos. Então, estão aprovados os requerimentos. Passa-se a terceira fase da ordem do dia. Compreende recebimento, discussão e votação da proposição da comissão. Votação dos requerimentos de comissão será em bloco e essa presidência fará a leitura de todos os requerimentos e submeterá à votação. Os membros da comissão poderão encaminhar a votação, fazer declaração de voto ou outro tipo de manifestação, devendo se manifestar no chat online a qualquer momento. Sobre a mesa, requerimento do deputado Cristiano Silveira. Seja encaminhado ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, requerimento número 11.458. Seja encaminhado ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e ao secretário da Fazenda pedido de informações sobre o orçamento executado para construção, manutenção e adequação de rodovias dos anos 21 e 22. Requerimento 11.459, deputado Cristiano Silveira. Seja encaminhado ao diretor do DR pedido de informações sobre o orçamento para construção, manutenção e adequação de rodovias anos 21 e 22. Deputado Celinho Sintrocel. Seja encaminhado ao DR, pedido de providências para, de forma emergencial, a realização de uma operação tapa-buracos, recapeamento da MG-232, trecho que liga Santana do Paraíso a Braúnas, passando por Mesquita e Joanésia. Excelentíssimo senhor... requerimento 11.468. Seja encaminhado ao DR, pedido de providências para que sejam feitos reparos de caráter emergencial na MG-320, de autoria do deputado Celinho Sintrocel. Requerimento 11.504, deputado Charles Santos. Seja encaminhado ao secretário de Estado de Infraestrutura, pedido de informações para que seja enviado o cronograma de obras dos recursos oriundos do acordo judicial celebrado com a mineradora Vale. Requerimento 11.505, de autoria, deputado Charles Santos. Seja encaminhada a CEPLAG e a Secretaria de Infraestrutura e Mobilidade, CEINFRA, pedido de improvidência para o início imediato das obras da rodovia MG-060. Requerimento 11.506, deputado Charles Santos. Seja encaminhado ao DR, pedido de providência para que o trecho entre quilômetros 01 e 12 da BR-369 seja imediatamente objeto de obras de manutenção. Do deputado Celinho Sintrocel, requerimento 11.544, seja encaminhado à Copasa, em Ipatinga, pedido de providência para acelerar os estudos geológicos e a pesquisa de alternativas para a captação de água para abastecimento humano, colocando fim na captação exclusiva de água através da balsa do rio Piracicaba. 11.545, deputado Celinho Sintrocel, seja encaminhado à Copasa, pedido de providência para ampliar a atenção e investimentos da empresa em Antônio Dias e seus distritos. Deputado Celinho Sintrocel, 11.546, seja encaminhada Copasa e Ipatinga, pedido de providência para garantir um abastecimento de água regular e permanente na comunidade do Rosário, Serra Verde. Deputado Celinho Sintrocel, 11.547, seja encaminhada Copasa, pedido de providência para a célere apresentação de cronograma físico-financeiro de um calendário de trabalho com vistas a garantir o abastecimento de água regular no distrito de Hematita, Severo, Porteira Grande e Vila Carvalho. 11.565, deputado Bosco, seja realizada audiência pública para debater a situação da BR-452.
Deputado Alencar da Silveira Júnior, 11569. Seja realizada audiência pública, debater a possibilidade da revogação do reajuste promovido pelo Governo do Estado por meio da resolução da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, CEINFRA. 11570. Deputada Ana Paula Siqueira, seja encaminhado ao DENIT, pedido de providência para que sejam realizadas ações de mitigação do impacto da obra realizada na BR-381, próximo ao bairro Borba Gato, em Sabará. Deputada Ana Paula Siqueira, 11571, seja encaminhado ao DENIT, pedido de informações a respeito do cronograma das obras realizadas na BR-381, próximas ao bairro Borba Gato, município de Sabará, bem como as medidas adotadas para mitigar os impactos à população. Requerimento 11582, deputada Leninha, seja encaminhado à superintendência do DENIT, Minas Gerais, a concessionária da rodovia Via 40, em Vepar, em Nova Lima, Prefeitura Municipal de Carandaí, pedir providências para reconstrução de quebra-molas na altura da comunidade Pedra do Sino, município de Carandaí. Da deputada Leninha, 11584, seja encaminhado ao DR, a Secretaria de Estado de Governo, pedido de providência para imediato recapeamento da rodovia MG-122, entre os municípios de Janaúba e Espinosa. Deputado Dalmo Ribeiro, 11601, seja encaminhado ao DR, pedido de providências para recapeamento da MG-290. Requerimento 11681, da deputada Ana Paula Siqueira, seja realizada audiência pública debater os danos causados ao morador de Ouro Preto pela ausência de radares e quebra-molas no trecho da BR-356. Requerimento 11683, deputado Mauro Tramonte, seja encaminhada à Superintendência Regional do DENIT, pedido de providência para promover a instalação de redutores de velocidade ao longo da BR-356, entre Ouro Preto e Itabirito. Deputado Mauro Tramonte, 11686, seja encaminhada à Superintendência Regional do DENIT, pedido de providência para imediata conclusão das obras de reparação dos trechos atingidos pelas fortes chuvas ao longo da BR-356 em Nova Lima, Ouro Preto e Itabirito. Deputado Betinho Pinto Coelho, 11687. Seja realizada audiência pública para debater a situação dos táxis metropolitanos no aeroporto de Confins. Requerimento 11696, deputado Celinho Sintrocel. Seja encaminhado ao DETRAN e à Polícia Civil em Belo Horizonte, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAC, pedido de providência para extensão do prazo para renovação da CNH. Deputado Cleitinho Azevedo, 11723, seja realizada audiência pública para debater sobre a concessão da rodoviária de Belo Horizonte. 11727, da deputada Ana Paula Siqueira. Seja realizada audiência pública para debater as dificuldades enfrentadas pelos moradores do bairro Vale do Sol, no município de Nova Lima. Da deputada Leninha, 11739. Seja encaminhada à COPAS, à Governadoria do Estado, à Secretaria de Estado de Governo e à CEINFRA e à SED, pedido de providências para que a COPAS viabilize as condições necessárias de evitar a cobrança indevida nas contas de água com a possível entrada de ar nas residências da região metropolitana de BH. 11766, da deputada Ana Paula Siqueira e do deputado Bernardo Mucida. Seja encaminhado a CEINFRA, pedido de providências para que execute a pavimentação da rodovia LMG-790. Também da Ana Paula, deputada Ana Paula e deputado Bernardo Mucida. Requerimento 11767. Seja encaminhado ao Ministério da Infraestrutura em Brasília e à NTT, pedido de providências para que o estudo da modelagem técnica ou não da concessão dos trechos da BR-381 da BR-262, tornou-se obrigatório após o cancelamento do leilão de sua concessão previsto para o dia 25 de fevereiro de 2002, seja célere. Requerimento 11768, deputada Ana Paula Siqueira, deputado Bernardo Mucida. Seja encaminhado ao Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, DENIT, pedido de providência para reconstruir de forma urgente, de maneira definitiva, o trecho da BR-381, destruído após as fortes chuvas de janeiro de 2022. Requerimento 11783, deputado Celinho Sintrocel, seja realizado audiência pública do município de Contagem para debater sobre a situação do transporte público municipal e intermunicipal do município. Deputado Mauro Tramonte, 11822, seja realizada audiência de convidados para debater a deficiência do transporte público na região metropolitana de BH.
11.902, deputado Jean Freire, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, CEINFRA, Sindicato das Empresas de Transportes Passageiros Metropolitano, Sintran, pedido de providências para que retome com a tabela de horários da linha 501. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Como vota, nobre amigo, deputado Charles... Como vota o deputado Charles Santos? Boa tarde, senhor presidente. Charles Santos vota sim. Obrigado, deputado Charles Santos. Como vota o deputado Celinho Sintrocel? Deputado Celinho Sintrocel vota sim em ambos os requerimentos. Deputado Duarte Bixi saiu? Essa presidência também vota sim, os requerimentos estão aprovados. Passo a direção dos trabalhos ao deputado Charles Santos para a votação de proposições de minha autoria. Obrigado, presidente. Requerimento 11.937/2022 requer pedido de providências para possibilitar a inclusão do terminal São Gabriel no edital de concessão dos terminais do MOV Metropolitano, de autoria do deputado Léo Portela. Requerimento 11.938/2022. Pedido de providências para possibilitar a inclusão do terminal São Gabriel no edital de concessão dos terminais e estações do MOV Metropolitano. Requerimento 11.939/2022. Pedido de providências para que seja fiscalizado o cumprimento do quadro de horários da linha 411C no terminal São Benedito, em Santa Luzia, também de autoria do deputado Léo Portela. Requerimento 11.940/2022, requer que seja enviado à Prefeitura Municipal de Nova Lima pedido de providências para a recuperação da ponte localizada na rua Bel Saturnino Melo, no bairro Mingu. Também de autoria do deputado Léo Portela, requerimento 11.941/2022, pedido de providências para a pavimentação da rodovia que liga o município de Sabará à BR-381, próximo ao distrito de Ravena. Também de autoria do nobre deputado Léo Portela, presidente desta comissão, requerimento 11.942/2022. Requerimento para que seja enviado à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e à Agência de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Belo Horizonte, pedido de providências para a inclusão da integração operacional e principalmente tarifária do metrô com as linhas metropolitanas que tiverem acesso a alguma estação desse modal, na proposta para integração operacional e tarifária do transporte na Grande BH, que será discutida entre o Governo do Estado e as prefeituras. Requerimento do nobre deputado Léo Portela, de número 11.943/2022, requerendo que seja enviado à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade pedido de providências para sanar os problemas de vazamento de água e goteiras no terminal São Gabriel. Requerimento 11.944/2022, de autoria do deputado Léo Portela, requer que seja enviado ao Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem Minas Gerais, DRMG, pedido de providências para a pavimentação da rodovia MG-437, que liga Nova Lima a Sabará. Requerimento 11.945/2022, também de autoria do deputado Léo Portela, requer que seja enviado à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, pedido de providências para melhorias no sistema MOV metropolitano, principalmente em relação à superlotação dos veículos e ao cumprimento do quadro de horários. Requerimento 11.946/2022, também de autoria do deputado Léo Portela, pedido de providências para melhoria das condições de tráfego e para a rápida liberação dos pontos de retenção e das interdições parciais e totais nas rodovias federais do Estado, com atenção especial para a BR-381. E requerimento 11.947/2022, também de autoria do deputado Léo Portela,
requer que seja enviada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade pedido de providências para a rápida liberação dos pontos de retenção e das interdições parciais e totais nas rodovias sob jurisdição estadual. Vamos colocar em votação os requerimentos apresentados por Vossa Excelência. Como vota o deputado Celinho Sintrocel? Deputado Celinho Sintrocel, vota sim em todos os requerimentos. Obrigado, deputado. Como vota o novo deputado Léo Portela? Voto sim em todos os requerimentos, senhor presidente. Charles Santos também vota sim, portanto, estão aprovados os requerimentos. Devolvo a presidência ao novo deputado, presidente desta comissão, deputado Léo Portela. Obrigado, deputado Charles Santos. Eu indago aos companheiros se alguém gostaria de fazer uso da palavra. Deputado Celinho Sintrocel. Não, presidente. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e determina a lavratura da ata. Encerra os trabalhos.